ela e só serve. Vamos ser campeões. Ult pronta. Tô avançando. Boa. Pode estar tá leve. Deixa eu estar trolando um pouco ali, ó. Resta um inimigo. Alô. Pronta. E fora! Aqui é. Fora! Nice. Oh, Didi. Vitória dos atacantes. Caralho, eu não fui, mano. Ainda bem que acabou. Tô plantado, Kawan. Vazando daqui. Caralho, tem um Bristãozinho. Será que vai dar certo minha play daqui, mano? Vai, vai, vai. Passo, Andrés. Thank you. Long. A lot long. Vai, vai, vai! I'm coming, Kawan! Oh, fuck. Let's keep it like a smoke. Recarregando! Recarregando! Vocês vão pra um smoke, só tem que não? Sem espiar! Ali! Recarregando! Ali! Olha, como assim? Just go to the top careful. Spike plantado. I have one stun. Tem um stun ali, paga. Tô vazando! Agora fico aqui com o Jill, não faço mais não. Bench, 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 picking the mid. Short and bench. No, I can't. Stall beating. Resta um inimigo. Sai fora! I'm smoking five. Nice, good job. Meu amigo, não. Tá louco, mano? E o Crazy, bro? Vai, vai, vai! Come on, play close here, Clove. Mano, some... não, esse cara, mano. É, sempre up it edge. If it's hook, we can TP, I think. No one long. No one long. You can. I can talk, sure. Olha, fumacinho. Holding me, sure. Inimigo no ar! Two guys showers. Two. Me and Clove have short. He's up short, top box, top box, top box. Doesn't know that I know. Mandou mal. Cuidado! Oh, in, in. Oh, he's what? Que porra é essa, mano? Casta um inimigo. Spike he's showers. That one was showers. Also. Ah, mano. Sempre morro por um. Por um corno. Tem o que falar, mano. O cara é corno, mano. Tem jeito. Ei, é outro entrando aí. Você jamais seria páreo pra uma radiante. Wait a minute. Vai, vai, vai! Os caras estão abrindo, viu? You guys are on my team again? Yeah, again, bro. What the fuck? Um liter que começa com a letra P. Pênis. Me viu, mano. O cara me viu, me viu. I got you. Oh, shit. Oh, no. Can you smoke one? Toma esse. One out, five on. Jet. Oh. Último jogador vivo. 47, 40 bem, 43. Você! 40 bem. Cara, meio eu acho, mano. I really. Choca com você, não. Você passou o quê? Tá, deixa eu aqui atrás então. O cara só vai A ou B, só rota rápido. Não hear anything short. Lock. Olha, tô aqui atrás, quer vir mais pra trás? Lá vai, Falcão. Long a lot. Short. Só que não. Tá, peguei um, ult pronta. Bom, tô resta um inimigo. Não, não sei. Tá melhor, tá melhor, eu tento. Oh, you fucked that guy, faz só lá. Tá aqui. Eu acho que isso é impossível. Não, não, ultrapassa a parede. Muito longa essa bola. Vai, vai, vanga para mim, hein? Vanga para mim, hein? Tô vazando! Vai, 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 vai. Não se mete comigo! E fora nós! Moscou! Eletrizante! Vai atrás de você, vai atrás de você! Eletrizante! Ó a cabeça! Spawn, spawn! A short, 2-2-2, a short! Tá nem. Spawn one! Tem dog, tem dog, quer passar? Voltei! Parece que eu nem fui! Ele é, he's right there. Acho que vou ficar. Could be shower. Yeah, probably shower. I grabbed orb. He might have been behind me.
I get smoke shower. I might need deep smoke. On me. He broke my dog. Muito obrigado, cara. Tá até aqui. Sim, senhor. You guys have spike? Yeah, I think it's default. Sure. Or maybe it's you all. Wait, let me see. Yeah, it's you all. Mano, tem que olhar minhas costas aqui, Matias. Vai, vai. Mano, se ele me passa a coxinha aqui, eu vou ter que passar a manteiga, tá, mano? All yours, restam all yours. 30 segundos. Panetone, obrigado pelo presente de 5 subs! Oh my god! E, sim, peraí. Vazando daqui! Psych Freak, obrigado pelo Prime também. Panetone, de novo, obrigado pelo sabe, Panetone. Obrigado, mano. Yep, let's fucking do it. Oh, não. Wow, it fucking worked. Thank you. Are y'all in America? Yes, sir. No. Brazil. I'm American. 100% Texan. Oh, nice. You got citizenship? Yes. Mentira. Sou brasileiro, vai, porra! Eu sou brasileiro, tio! Respeita nós, cara! Respeita a história, pau! Vai, vai, vai! Meu! I can't dodge, sir. Oh, there's two, there's two. Oh, there's only one. Oh my god! Shower. I love Twitter. Oh, fuck. Find you! Where? Ah, tá perto! He's a triple. He's triple. Quase entra. Último jogador vivo. Toma a play, cara. I'm gonna hold on to both my smokes if they go, he goes A. Yeah. PTTV, obrigado pelos 2 meses. Ele tem ult. Exatamente onde você está. Vai, Falcão. Cheguei. Hora da caçada. Batedor destruído. Que cara troll esse Cypher. Se mostrou onde ele estava, mano. Essa one way. Mano, até que você não tinha o pinguinho. Tá trolando, Kawan? Esse Kawan, essa partida assim, lê esse anel. Vazando daqui! Guys, posso tirar 200? If it's short, can you smoke here? Ali! Okay. Short. Be long. One shower, one back in shower. You wanna come kill this guy with me? I can try. Yes. Fuck you. Vai, vai, vai! Tá meio grog, né? I can dodge her for good. Go for sure. I don't have a gun. Vai, vai, vai! Olha, fumacinha! I'm gonna ult. Atrás dele! Wait, I think so, no? Hook? Maybe. Trouble. Foi dada a sua. Shower one. Resta um inimigo. Mas daqui! Pode deixar. This I know, yeah. This I know. She told me to worry. Anda logo. About it. Told me to worry. No more. Shower, Cypher. Oh, is this farm again? I'm here. Okay. Mid, short one, sorry. Okay, one long. Tá esperando aí, cara. Good shower, he's still showering. You have dog man? Yeah, he's a dog. Yeah, you have every orb. Oh, nice. In hookah. You could be out short, yeah. Voltei! Parece que eu nem fui! We got your TP, yeah! Wait, I'm here with you. Front. Outside. He can go ahead. Granada! Spike plantada. Backside. Último jogador. Right side. Right side, yeah. I have smokes for bomb. Mas fala com mais convicção, fala com mais convicção, Kawan. Eu confio em você. Galho! Galho, vou pegar. That's a good question, what? Are you gay or something? Tô vazando. Vazando daqui. Damn. Tô passando. Mais um, eu confio.
How much HP? I have it, yeah, you can go ahead. Look at me. The fuck? Resta um inimigo. Oh no. Nice. Spike no chão. He just TP'd short. Vai, vai, vai! No, it's from Italy. It's from Italy. But no, we don't do pizza like they do. We don't do pizza like they do. We changed it's it. It's a debate, but like, do you like McDonald's and shit like that? Like, oh like, my like, god! No se mete comigo! I don't know, maybe you faz sure, faz sure. Faz smoke. Tô vazando! Eletrizante! E fora nós! Chuva de fogo! A porra, mano. I'm cooked, brother. Ali! Spike plantada. Oh, I just smoked you offshore, I'm sorry. Tem uma ladinha dando tiro em mim. I'm gonna smoke this and. Yeah. Olha o jogador vivo. A bala tava no olho, mano. Olha, mano. Puta que pariu, mano. Esse daí, não senti ela, mas tipo assim, acho que nunca sentiu, tá ligado? Esse daí é foda, mano. Brazilian women are. Good looking. Ali. People short? Roca. Tô vazando! Tá maluco? Tá pingando? Cara, essa. Running Roca só. Toma. Yo. Vazando daqui! I'll go short, don't worry. See, it's too short. Cuidado! Vai, vai, vai! Vazando daqui! Ah, essa reina, mano, foi pelo céu. Por que que foi pelo céu e não foi CT, mano? One's back triple. It's close to me. Vou andar TP. Spike plantada. Ai, caos. Revigorando um jogador vivo. Passa no plasma. Short hit 80. Short hit 80 with an op. Oh, nice. Backside, I guess. Wow. Good job. Ah, vacilou, cara. Yeah, yeah, your name is Misthay for a reason, bro. What? Yeah, yeah. Don't want me right now, bro. You know. Got a flesh close here. Vazando daqui! Vai, Falcão! Seguei! You how, Reyna? You're gonna pick. Cuidado! Inimigo no ar. Tô vazando! Recarregando. Boa! Vazando daqui! One TP, one TP. Último jogador vivo. Oh, fuck. Resta um inimigo. Vazando. No. I never heard him. I have a major comp. He's 3-11. And he sucks. Nice. I smoke like you're coming out sharp. Vazando daqui! Olha o que eu vou fazer, tá? Spike plantada! Ai, cara, tava tinha leitura, mano. É isso? Não, não. O que, que eu ia fazer, mano? Eu ia plantar aqui e eu ia ir para a Ruka. Só que primeiro eu queria dar o clear aqui e aqui, tá ligado? Porque o cara tava perto, mas... Só falta a Ruka. Olha, vai pegar TP, ó. Vai, pega TP, vai. Shire. Vai, pega TP, hijo de pera. I wanna kill this guy, Shire. Can I grab orb? Oh, it's smoked. Yeah, I can take it. Spike caiu! Vai, vai, vai! Não, agora acabei de ver que estamos com 3 duelistas, mano. Bro. Spike já era. Oh, 110 Spike jet, no chão. Ah. Tchau. I got one smoke. Ah, ia na cabeça. Ia na cabeça. Like a micro alert Yuka or something, you know? Ah. Raise it.
Você e eu, Reyna. Sem limite. Be long. Tô vazando. Let's go. Aqui. Vai, Falcão. Vazando daqui. Oh, Atalho. Ele vai. Agora vai. Eletrizante! Caralho, tô cheio, mano. Recarregando. Já são um inimigo. Caralho, Recarregando. Caralho, tô cheio. I don't know what I heard. I thought. Não é? Vou ver. Não, pior que eu ouvi tua. Tipo assim, eu ouvi que você falou algo devagar, só que eu não entendi, mano. Posso ser sincero. Fala inglês. Merda de inglês. Lá vai, Falcão. E morreu. Tô vazando. Corre. My folks go down pretty soon. Inimigo no A. Toma essa aí. Inimigo no A. TCP. Vai. I can take first, first spot. Olha a fumacinha. Ah, é de fuder com essa Pokémon. Vamos de novo. Hold my flank for a bit, but I can take contact on the spawn for you. You wanna pick up me? Vazando daqui! I'm coming. I think the other one is not there. Cuidado! Vai! I'm gonna keep fighting this level. Yeah, fight. So the right one left. Pode estar left. Caralho. Cara, eu não entendi, eu também não entendi. Ah, não, só estou mais confiante mesmo. Acho que só isso. Tô jogando, tipo assim. O primeiro jogo eu tava trolando um pouco, tá ligado? Moscou! Vai! Lá vai fumaça. Granada! Hey, you all. No, we're gonna get flanked. Foi dada a largada. Parece que eu nem fui. Heaven, que isso? What, Heaven? Right side? One or two? I don't know. That one we don't know. He jumped Heaven. He jumped early Heaven, guys. Okay. I'm death cam. Nice. Vai comer? Huh? Wait, what? Earnings check, buddy. College tuition count? Yeah, sure. Tô vazando! It's a number. Tô vazando! Lá vai, Falcão! That's unreal. Toma essa! Flashinho. Peguei! Toma essa aí! One more side. Vazando daqui! Porta Spike já era! Spike no chão. Ah. Oh, all there. Vazando daqui. Não foi no que eu acertei isso duas vezes. Vai, que viu. Ai, saía com a mira durinha quebrada. Saí cravado, mas saí desconfiado, mano. Vazando falei, daqui. Se o cara não está aqui, não vai estar aí, não. Eu sou um peru às vezes, mano. Eu não. Vazando daqui! Vou pagar, tomando a visão. Por aqui! Toma essa! Tô vazando! Recarregando! Sai pra onde que é, gente? One more. Resta um inimigo. Tudo pronto! E bora! Bora! Oh, GG. Caralho, caralho, eu não fui, mano. Ainda bem que acabou. Tô plantado, Kawan.